Nós vamos falar de um assunto que está aí na boca de todo mundo e que, infelizmente, mexe com uma pessoa que nós temos um carinho imenso e, claro, conhecido dentro do estado do Piauí, conhecido no Brasil também, e é uma referência, né? Principalmente no mundo das bandas de forró, de shot, uma pessoa que verdadeiramente merece o nosso carinho, o nosso respeito e que eu conheço há muitos anos. E uma carreira belíssima. Queremos falar agora a respeito da residência do nosso amigo e cantor Gonzaga Lu, que foi destruída, gente, no último final de semana, após ser atingida por um incêndio. As chamas teriam iniciado enquanto todos dormiam. A residência fica localizada na Vila Irmã Dulce, zona sul de Teresina. Pertence à família do cantor e ficou 90% destruída. Olha só que triste. Já o estúdio do músico, contendo seus instrumentos e o acervo com sua história, foi completamente consumido pelo fogo. Em um vídeo, ele conta os estragos e, inclusive, nós vamos ajudá-lo também na questão do pedido de doações. Bora ver. Bom dia, minha gente. O que está falando é Gonzaga Lu. Estou passando aqui para pedir a solidariedade de vocês. Aconteceu uma tragédia hoje aqui na casa da minha sogra, da minha família, da minha nova família, da nossa família, onde aconteceu essa tragédia. A casa simplesmente pegou fogo aqui, era um quarto, mas infelizmente pegou fogo e tudo o que restou foi isso. Só nada mais, só restos, né, escombro aqui, foi o que aconteceu. E para cá tem também essa situação, teto desabou aqui, a cozinha que estava sendo feita, estava sendo construída, ficou nessa situação, né, móveis destruídos. E aqui nós vamos para essa parte aqui, que é a parte onde começou o fogo. Aí nós estamos aqui na situação dessa, aqui onde começou toda a questão do fogo, né, um curto-circuito, aqui estava cheio de equipamento, de coisa, tinha muita esponja do meu estúdio, tudo, estava guardado, tudo foi destruído. Então estou passando aqui para pedir a solidariedade de vocês, que possam nos ajudar nesse momento difícil. Muito obrigado. Gente, recentemente o Gonzaga passou por um momento difícil, né? Que nós chegamos a falar aqui no programa e agora mais uma situação, mais uma forma de você poder ajudar. Você que está assistindo o nosso programa aí, ele vem pedindo doações, entre em contato através das redes sociais de Gonzaga Lu, onde ele vai passar todas as informações especialmente para você. E é claro que quem puder ajudar, não deixe de ajudar. Inclusive, se você quiser, também pode entrar em contato com a gente através do nosso telefone, tá bom? Da nossa produção, que nós passamos todas as informações especialmente para vocês, para quem pretende ajudar o Gonzaga Lu. O telefone está aí na telinha da nossa produção. Fique à vontade. A gente vai para um rápido intervalo comercial, a gente volta num instante.